marqué. On est repéré. La zone de la bombe nébuleuse 5 s'est dissipée. La voie est libre. Vad ska jag säga vansar av det? Vad ska jag säga som det? Jag matar ju honom här. Då får jag mig inte zärna. Jag vill skicka bara. Oh, nossa! Nu går jag fram här! Aí, tá aí, cara. Fiz uma janela. Aí. Tá aqui! Oh, mano, como é que é possível, mano? Cara, tava no vado outro. Isto era o Tatim. O que tu mataste era o Tatim, ou. Bora. Não, era, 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 foi aquele que me matou com o MP7. Ainda estou, é esse mesmo, Jesse. Olha, se calhar vais ver uma win muito complicada. Mas estavam 4 equipes. Isto ainda estavam 4 gols. Tirei a leção de cette défaite e revenez plus fort. Como? Levanta-se da cabeça. Isso aí daqui de casa. Brandon, tu não tens um loadout com STG? Adobe. Diz Marco. É o Carlos. É o Carlos. Olha o Brandon. Jesus, eu não carregou esta também. Ui, estou fodido. Por que que não está a carregar as manetes? Ui, soldado inimigo à proximidade. On va bientôt y aller. Alors profitez-en pour vous entraîner. Agora está. Ui, que isto vai estar mal. Queres que volte atrás para fazer um loadout? Não, não é boa. Porque tu estás a jogar com que arma? Estás a jogar com que arma? Estava a jogar com a Bar. Não está má ela. A Bar está boa. Não, não é isso, as minhas armas não estão ao máximo, percebes? L'entraînement est terminé. E a capa? Tens ao máximo a capa? Essas têm em ouro, mano, ainda mais. Então olha, usa a capa que ela está a matar fixe. Royal. A vous de jouer, soldats. Indiquez le point de parachutage à votre équipe. Le gaz se rapproche. Rejoignez la zone de sécurité. Ouais, c'est le moment de sauter. Levez la tête. L'arrivage d'argent en approche. Sécurisez la cargaison. Calma e sal grosso. Eu já não chego lá. Não cheguei lá?
Não, deixa um bocadinho mais abaixo, mas não faz mal. Eu estou mesmo por baixo de vocês. Tuez l'ennemi avant qu'il ne vous tue. Prenez ça. Quem está na squad? Eu estou morto. Estou morto, peraí. Não. Tem aí shop? Não, para cá. Não. Eu tenho caixa de compra. Tem? Tem. Já tenho dinheiro. O dinheiro já não me compro. Tenho 12 mil. Para o lado. Ok, vou meter aqui a caixa no meio já. Também tem esse bicho. Deixa eu ver uma proteção aqui. Largagem de equipamento está na frente. Eu não percebo. Tem 12 mil. Já, mas fica forrado para o EB. Já é em train d'avancer. Já tenho o EB, como é? Já tenho o EB. Está a trabalhar. É lá, Ghost, tem que ir armas boas. Ah, essa, essa eu quero. Largage d'équipement allié imminent. Vou levar. Olha aí, dinheiro. Oh, não consigo dropar. Dropa-me o dinheiro. Oh, Marco. Pega. Eu compro o teu EBIT. Olha, está aí no chão. Está aqui. Já deste o dinheiro. Está bom. Tenho aí o EBIT. Lança o primeiro, então. Queres que eu lance? Lança à vontade. Ne les laissez pas s'échapper. A gaja à nossa direita. Podemos apanhar o Lobot e o Lobot. Ça vous dit un contrat de prime? Temos gajos aqui, mano. Que é a ver das shoppers. Um helicóptero lá! Era o gajo que estava atrás de mim. Esse era o gajo que estava atrás de mim. Acho que esse gajo já apanhou, foi o coisa isto. Pronto, não te esqueça da arma por a. Já pus. Saber, lembrei-me. Eu tenho sempre me esquecido. Ça, je vais agresser. Ping un gars de l'autre là, moi. Vous allez devoir éliminer la cible mise à prix. C'est nada. Allez, ton gars de l'autre là, pour la frère. On avance, on marque. Non. Non, pas du tout. Non, mettons là. Oh, c'est au TV, n'est-ce pas? Tiens. Mas estou no ar, só que eu tenho. Estou vendo. Estava a jogar com uma arma de nível 10. Esta não. Drone ennemi actif. O drone está a cor de carburant, ele rentre sur ravitaillé. Cuidado com ela. Demande reconnaissance immédiate. Le drone commence son survol. La cible mise à prix a été éliminée. Oh,
Parfois. Oh. Tá à frente. Tá no ar, tá no ar, tá no ar. Infanterie en visuel. Le drone est à court de carburant, il rentre sur ravitailler. Ai, mano, é mesmo cagão. Foi para ali, é? Consegues ver ela ainda? Eu tenho aqui os gajos do L. Não consigo ver, ele caiu para aqui, bro. É, mas temos aqui a equipa do L, temos aqui a equipa do L. Onde é que está? Não deu, pinguei o caminhão, que eu estou. Eles saltaram porque tinha as chapas a um todo. Olha, apanhar o caminhão. Ah, já ouvi, estão a ouvir lá. O gás avança! Nouvelle zone de sécurité établie. Se levou um caminhão. Down. Boa, ladrão. Eu tirei as chapas azuis aos dois. Foda-se. Oh, mano, não tá é ladrão? Equipa toda, não. Não, acho que não. Não. Não foi teamwork, não. Foi teamwork. O outro deve estar para aí. Não aparece um radar. Não. Pode ter ghost, não é? Se tiver ghost e se tiver a mexer. Se tiver ghost e tiver parado, aparece no radar. O ghost agora só esconde se tiver-se a mexer, gajo. Vai parado no ghost. O gás é em train de se deplacer. Vamos comprar um AD, bro. Uma lojinha aqui à frente, ó. Je place un point de ravitaillement confirmé. É lá. Uma aqui snipada aqui lá à direita, meu. Cuidado. Tenho caixa de munições, está aqui. Está aqui, gajo, à frente. Está aqui, gajo. Vous pouvez prendre ça? Point de ralliement établi, oubliez ça. Un masque à gaz. Meteste no chão a caixa? Meti. O gajo está à nossa direita, nas casas, acho. Vou tentar chegar à shop para comprar aí. Strike. Já tenho ele, está no ar. Drone allié en survol. Não le laissez aí, pas s'échapper. Pega. Está aqui. J'ai repéré de l'argent. Está aqui, um tiro, mano. Aqui é um tiro. Ai, Jesus. Não vi, mano. Ai, caralho. Eu não ouvi, mano. Já estava a ver, meus caras. Quer que abra onde está? Dá para comprar. Para comprar o BB, mano. Eu vou aqui, ó. 400 aqui, ó. Já tenho vi. Aproveita o que está no ar, bora. Está bom aí, gajo, no armazém à frente. Onde toca ali. Estava a pingar. Calhar aqui à esquerda é melhor. Dá, não? Ui, está no telhado, está no telhado. Pois, eles vão estar acampados, mano. Eles tinham metido, aí, viu? Drone ennemi actif! Olha, outro AV que eles meteram. Mas eu estou de ghost, pô. Já sabe que eu estou por ali, bro. O ghost só conta se tu tiveste a mexer, se tiveres parado. Eu não paro, mano. É sempre andando. Não, o gajo é que já me estava a ver, bro. Temos outro AV, temos? Temos. Cuidado, já estava aí uma equipa da esquerda também. Está aqui uma equipa. Devolve em mim! Onde eu fiquei? Eu já ouvi isso. Está outro a roubar à direita. Não queres meter o AB? Está aqui. Reconnaissance de la zone imminente! Temos uns gajos mais à esquerda aqui. Vamos aproveitar isso. Oh, contratamos os trás. Ah, eu posso ir contigo, sim. É 2 para 2. Tá aqui, não, são 3. Está partido, um está partido. Pronto. Cuidado, um. Da casa está partido. Tenho um down. Matei. O da esquerda está a sur. Mandou-me strike, cuidado.
Falta aqui. Um, falta. Aqui acho que deram horrível. Onde é a bolsa? Eu estava aqui dentro. Foda-se, estou levado as calças, velho. E no verde? Pá, eu vi aqui um passar. Nossa, que vazou. Falta um? Rejoignez la nouvelle zone de sécurité. Le gars se rapproche. Boa. Oh. As minhas armas tremem muito, mano. Foda-se, estou muito longe, esquece. Ah, vou lá à esquerda, meu. As armas é que tremem ou são as mãos que tremem? Não, é, deve ser a arma que não está bem equipada, sabes? Não deve estar bem equipada, sabes? Cuidado com a torre. Mas a falar aqui, a STG? A STG? Ah, mano, as minhas armas não estão. Peguei este. Queres esta? Peguei esta. É minha, pega lá. Tem que equipá-la, sabes? Foda-se, isto sim, mano. Isto está bem, tem que equipá-la, tem que meter lá assim. Caminha a bana de caralho, mano. Foda-se. O gás é o train de se deplacer. Tem que equipá-la, gente. Não fazer da puta, o telhado não tem mais nada que fazer, mano. Campeiro de caralho. Temos que roubar tudo uma vez. Se calhar de carro era melhor, não. Olha, a linha vermelha aqui dá para passar sem eles ver. Achas? É que ali é tudo aberto. Aqui dá. Aqui dá, tem cobertura aqui. Passamos ver, já. Por aqui, por cima. E eu já tenho, não posso saltar, não consigo saltar aí. Agora aqui já há mais cover, ô conho. Ó, tem caixa de cover. Aqui né? Já. Trapeou. Vou aqui carregar só a arma, né? Calma. Estou full. Também estou. Vou voltar para vocês. Estão a fight, está à nossa frente. Onde é bom? Não, é fora. É fora. Olha, vou tirar o pingo, eu já estou a ir passar. Tira o pingo, já ouvi passar. Está aqui uma equipa à direita, equipa. Está aqui uma equipa aos tiros com eles, né? Olha aí. Infantaria individual. Dois. Contacto! Dois. Apanhá-los nas costas. Pudeste tudo. Um down ali. Era cível visual. Dois, outro iluminado. Já foi? Então está à direita, 5 coletes. Esse não consigo ver da direita. Eu não consigo pingar, mano, tenho que tirar os pingos. Mas é bom que fugiu. Não, eu eliminei do verdinho, sei quem é que meteu no chão. Não, mas havia outro que fugiu, mano. Pô, deixa-me estar a aparecer o teu nome, mano. Usa aí o Art Beat, quem tiver, para se não está no. Olha, já está a disparar. Está aqui, põe onde eu estou virado, um roi, pois. Está aí um gajo sniper. Está ali, olha. Ele manda uma. É uma equipa. Isso é uma equipa toda, cuidado, está aí um. É uma equipa, full team. Pá, se calhar temos que ver quem é que vem das costas já. Pois? Temos que ver quem é que vem das costas, deve haver muita gente do aeroporto. Tem posição já? Houve aqui mortos, está aqui lá. Yeah, mais yeah. 650, caralho. Oh malta, só estou a avisar os meus gráficos que não estão a carregar. Tenta vir junto. Olha aí a pessoa aí à frente, quer ver? O gás se aproxima, uma nova zona de segurança a été designée. Anda aqui deste lado aqui. Olha ali eu. Entrou nesta casa. Replace um ponto de raliment. Retire o que eu disse. Entrou deste lado. Replace um ponto de raliment. J'ai rien dit. Deixa-me ver que vai fechar isto. Fosse aquele gajo da loja, estão em vantagem. Nós temos que matar esses, esquece, talvez. Eu rodava ali, tudo de esquerda. Onde é bom? Esquerda sempre. Ou rodámos já tudo de esquerda. Yeah. Tem que ser. Mas é, tem que ser já. Já vai começar a fechar.
Oh, temos um helicóptero, malta. Caçamos um helicóptero e vazamos. Eu posso ser quatro. É foda. Gás é em train d'avancer. Na verdade, levando aí do verdinhas aí. Cuidado. Ah, cuidado. Porque na minha altura tinham que ter cuidado. Veículos. Olha a caixa de chapas. Eu levo. Vai ser. Tenho uma. Para explicar. Vai ser útil. Oh, o jogo não me está a carregar. Olha, isto. Pega aqui. Não é isto. Vou deixar aqui guita. Passamos aqui e compramos a guita. Nessa shop não estão os gajos. Não é essa shop. Olha aqui mais. Deixei 3 mil aí. Eu tenho precision, mano. Ui, Jesus, para onde é que vocês estão a mandar vir? Olha aí, eu cunho. Pá, vou para o AB ou apanha o Precision. Olha, compraram agora aqui na chapa. Já envoyei votre coéquipier au goulag. S'il survit, il sera redéployé. C'est pas encore ton heure, Mathieu. Ah, tu veux que moi. Ils sont deux. Le gaz progresse. Nouvelle zone de sécurité marquée. Largage d'équipement allié imminent. Je m'en sors pas trop mal. Eu não sei deles, olha. Eles já passaram, acho. Ah, mas olha ali. Partido, um. Está o mais atrás, ainda. Já subi daqui. Já está em entrada a você. Aquela arma, mano. NZ. Mas partido, 25 derniers. Vous y êtes presque. Quer ir melhor, para tentar comprar o barco e tudo. Olha aqui, olha aqui o meu dinheiro. Bora. Vindo para trás. Bora. Sim. Anda, bro. Compramos aqui o barco e tudo. Oh, Jesus. Morreu aqui alguém mesmo agora. Não apareciavas para ti, Adão. Eu tenho, pega. Olha, compraram aqui, à minha frente. Temos uma caixa de... Temos caixa de chapas. Oh, tens aqui armas. Olha aqui a fighter, aqui à nossa frente. Vamos aqui à nossa frente. Um inimigo aterrido na zona, este equipamento vai abrir o céu. Vocês têm caixa de chapas, não têm? Temos. Tenho. Quantas? Duas? Duas. Mete uma. Pega uma. Aí, ó. Tenho um down. Agora não vejo. Vamos aí. Lançamos aí. Já está um down. Cuidado aqui, aqui para descer. On est repéré! Molotov! Está seguro! São dois. Falta um. Só falta um na casa lá. Não é na casa do chão, pode seguir. Um down. Matei. Um já estava aí down. Eu já tinha metido aí um down. Je m'inquiète de toi!
Le gaz avance. Nouvelle zone de sécurité établie. On ne va pas comme ça. Vai, Mano, nem foi possível! Faz favor, bro, nós sabemos Obrigado. Foi as tuas coisas. Foi ele, amigo. Cai por trás, cai por trás da casa. Eu sei. Olha, vou pôr uma caixa no chão. Aqui caixa de chapas. Cachei essa proteção! Oh mano, estou meio a disparar da vossa frente, da beira do loadout. Lá do loadout. Foda-se, não estou a ver ninguém. Outra, mas acho que é clone. Caralho. Está sem chapas. Vais aqui, ó. Contact! Nós temos de sair daqui, mano. Foda-se, que merda. Contra o visor. Tá down. Le gaz avance. Nouvelle zone de sécurité identifiée. Vous êtes dans le top 10, beau travail! Vou ficar sem munition. Opa, meu morro, bro! Que é isso, bro? Que gol, mano! Quase 4 mil de time. O Marco está sozinho, temos que ajudar o Marco. Está em cima, bro, na pedra. Isso, bora. Vamos, todo mundo, na zona de segurança. Contacto com a fronteira. Me suis fait toucher! Pô, são um gajo aqui à minha beira. É vossa vitória, mano. Com calma, nós vamos com calma. Votre equipe é dans le top 5. Assurez-vous de avoir le dernier. Um tá um tiro, lá em cima. 3 contra 2 agora. Eles têm que descer, mano. Eles têm que descer. É só ficar atentos. Marca o teu ponto, Varal, para eles saberem onde é que está o gajo. Aqui. Destinação marquei. Está ali o gajo, olhou para o olho lá cedo. Tenho um down. Falta um. Está deste lado, está deste. É onde? Ele está deste lado. Destinação marquei. Viste, escunha. Azul. Está a ser azul. Um cada lado, vou filmar. Oh, Jesse, está aí o win, Jesse. Jesse é o win. Gigi, está aí o win. Vamos. Olha o win. Gigi, maltinha. Gigi. Eu vou deixar aquela. Esquece que ganhar armadura não é mais, mano. É verdade, mano. Aninha, moço, dispara lá antes para apontar para cima, puta, mano. Este vai para o canal, esta vai para o canal, sim senhor. Beijo, boa jogada. Também vou pôr. Esse que é gão matou-me no saco, mano. É puta da minha saco, mas barulho de caralho. Eu dei-lhe tanto tiro, mano. Não.